Olá pessoal, aqui quem fala é o Marcos. Na aula de hoje a gente vai estudar a ausculta do coração, a ausculta do exame físico cardiovascular. Na minha opinião, o exame físico mais interessante que tem da gente fazer. Então vai ser uma aula com bastante detalhes, onde eu vou me esforçar para passar para vocês o conteúdo da melhor forma. Bora lá? A ausculta do coração. O que é que a gente precisa saber de semiotécnica? Primeiramente, toda ausculta exige que o ambiente seja silencioso. Nem sempre conseguimos fazer isso. A enfermaria do hospital é um ambiente nada adequado. A emergência é um ambiente nada adequado. Posição mais cômoda para o paciente é o decúbito dorsal. A posição de padrão do examinador é à direita do paciente, mas podem ocorrer variações, porque existem algumas posições que podem sensibilizar a ausculta cardíaca. Sempre temos que fazer a instrução adequada do paciente, pedir para ele ficar em silêncio por alguns minutos, pois aquela parte do exame físico tem uma fundamental importância. Se a gente solicitar que o paciente fique em decúbito lateral esquerdo, temos que dar as devidas orientações. Segundo ponto, após o posicionamento correto, como vamos escutar, como vamos auscultar o paciente, o tórax do paciente? Temos que fazer a escolha correta do receptor do nosso estetoscópio. Por quê? Existem sons que são melhor audíveis com a campânula do estetoscópio. Quais seriam eles? Eu já vou adiantar. Isso é um ponto que a gente precisa memorizar. É o ruflar mitral, o sopro do ruflar mitral, o sopro do ruflar tricúspide, a terceira e a quarta bulha. Esses quatro sons são melhor audíveis com a campânula do estetoscópio. Então a gente vai trocar nesse momento, desconfiando, diante da desconfiança de um som, a gente vira o estetoscópio, o receptor do estetoscópio para a campânula e faz a ausculta com a campânula. Cuidado, temos que fazer a aplicação correta do receptor, porque às vezes o paciente é um paciente do sexo feminino, a paciente tem um sutiã, então o paciente pode estar com vergonha de tirar a camisa, então a gente tem que orientar direito o paciente, porque é essencial a gente fazer essa aplicação correta, com o receptor totalmente em contato com a pele do paciente, nem de meia boca, assim parcialmente encostado, e nem causando o que ocorre muito quando auscultamos por cima da roupa, em que ocorre esses relevos, nem também quando a gente faz na região de dobra, por exemplo, a região da mama, onde as pacientes com uma mama maior, a gente vai querer auscultar ali próximo ao foco mitral, e às vezes a mama atrapalha um pouco. Sempre importante observar a relação do batimento cardíaco com a fase da inspiração. Por que isso? Porque às vezes alguns sons cardíacos podem aumentar ou diminuir de intensidade com a inspiração. Então, se eu estou auscultando o paciente, eu tenho que ficar de olho na respiração dele para poder diferenciar alguns sons. E por último, não menos importante e muito esquecido, muito feito errado, não fazer a ausculta por cima da roupa. Só em último caso, quando for realmente extremamente necessário. Não faça isso. Beleza, quais as posições do paciente? Só para a gente ilustrar, podemos auscultar ele com o paciente sentado, podemos utilizar a antiflexão do tórax, onde a gente pede para o paciente encostar, ficar dessa forma inclinado, porque a região aqui dos focos da base, elas se aproximam da caixa torácica, facilitando a ausculta. Temos o decúbito dorsal, a posição mais cômoda para o paciente, podemos fazer a ausculta dos focos cardíacos nessa posição. E em alguns casos, como a gente fez com o ictus codes, que aproxima o ictus codes da parede do coração, o decúbito lateral esquerdo também facilita a ausculta dos focos do ápice, como o foco mitral. Foco mitral aqui próximo ao mamilo, dessa forma ele fica mais próximo da parede torácica, facilita a minha ausculta. Então, quais são os focos de melhorar a ausculta? Quais são os focos de ausculta? Lembrando que o exame físico cardíaco, assim como o respiratório, a gente pode fazer totalmente a exploração do tórax, observando os sons em todas as regiões. Mas por uma questão anatômica, existem focos de ausculta que a ausculta ali é relacionado a uma melhor audição. Por quê? Por causa da projeção da válvula. Então observe aqui, a gente tem alguns marcos anatômicos importantes. A gente tem o manúbrio do externo, toda a região external, a gente tem essa divisão aqui
que chamamos de ângulo de Louis, muito importante para a gente poder palpar e saber onde estarmos, porque, veja bem, se a gente palpar o ângulo de Louis, a gente caminhando para a linha parasternal, esquerda ou direita, a gente vai ter a segunda costela. Então, eu palpei o ângulo, palpei a segunda costela imediatamente do lado. Se eu for para o espaço intercostal logo abaixo, eu estou no segundo espaço intercostal. Isso é muito importante para a gente localizar os focos de ausculta da base. Então, eu tenho o segundo espaço intercostal e a partir daí, só com a palpação, eu posso identificar o terceiro espaço intercostal, o quarto espaço intercostal e por aí diante. Eu encontro qualquer espaço intercostal a partir do ângulo de Louis. Muito importante isso para a gente que está iniciando no exame físico cardíaco. Então, a relação anatômica que eu falei. Veja bem, eu fiz aqui uma montagem com o coração na posição anatômica, onde a gente observa aqui que o ápice do coração, o ictus coris, está ali no quinto espaço intercostal, mas eu quero demonstrar para vocês como ocorre o fluxo sanguíneo e qual é a projeção das válvulas do coração. A válvula entre o átrio esquerdo e o ventrículo esquerdo é a válvula atrioventricular, mais conhecida como mitral. Observe a projeção do sangue, a projeção audível que ela vai montar. Ela vai direcionar justamente para o que a gente vai chamar de foco mitral. Já olha aqui a via de saída do ventrículo esquerdo, se direcionando para a aorta. Olha a região que ela vai direcionar o fluxo sanguíneo. Então aqui a gente vai ter o foco aórtico, é a projeção sonora daquela válvula. Coração direito, a gente tem a válvula tricúspide entre o átrio direito e o ventrículo direito e olha para onde vai direcionar a projeção sonora, para o foco tricúspide. Agora veja a via de saída do ventrículo direito, a gente tem a válvula pulmonar e olha a projeção sonora do fluxo sanguíneo em direção ao segundo espaço intercostal na linha paraesternal esquerda, o foco pulmonar. Então esses são as relações anatômicas que vão nos direcionar para os focos de melhor ausculta. E aqui a gente tem as imagens clássicas do livro de semiologia. Temos aqui a imagem do Batts, que a gente vê aqui a área de projeção da válvula aórtica, com aqui a melhor região de ausculta. O foco pulmonar, temos aqui o segundo espaço intercostal na linha paraesternal esquerda. O foco aórtico é o segundo espaço intercostal na linha paraesternal direita. Lembra da projeção da válvula mitral? Ela vai se tornar aqui no quarto ou quinto espaço intercostal esquerdo, no encontro da linha hemiclavicular. Temos o foco mitral. A projeção sonora da válvula mitral vai perfeitamente nessa região. Se colocarmos o estetoscópio nessa região, a gente ausculta de forma muito adequada. A válvula tricúspide, entre o átrio direito e o ventrículo direito. Veja aqui o foco tricúspide. Isso aqui nessa figura também, ó, foco mitral, foco tricúspide, foco aórtico, foco pulmonar. Temos uma variação de o foco aórtico acessório, que seria essa região aqui, terceiro espaço intercostal na linha paraesternal esquerda. Linha paraesternal é essa linha que está imediatamente logo após o externo. Então esses são os focos de melhor ausculta. E o que entrega isso? A melhor relação anatômica com a projeção valvar. Quero só fazer uma definição. O que são os focos da base? Focos da base são os focos da base do coração. E a base do coração temos como foco aórtico e o foco pulmonar. Quando falamos em foco do ápice, estamos relacionando ao foco mais direcionado ao ápice do coração. Portanto, o foco mitral e o foco tricúspide. Para dar continuidade à ausculta cardíaca e a gente situar muito bem todos os sons que vamos encontrar, necessário um estudo fundamental e uma revisão que a gente vai fazer agora do ciclo cardíaco. Por quê? Porque a gente tem que identificar qual a situação do ciclo cardíaco, se é sístole ou se é diástole, porque assim, se tiver um som no início da sístole, eu posso saber o que é. Se tiver um som no final da diástole, eu posso saber qual é a hipótese. Porque se a gente for sem esse conhecimento, existem 50 sons que são audíveis na ausculta cardíaca. Se eu souber o momento da sístole e o momento da diástole, eu reduzo essas possibilidades para 2 ou 3. Termino com algum exame complementar ou com outra manobra do exame físico, fechei o diagnóstico. Portanto, fundamental importância a gente ter a noção do exame físico, a gente ter uma noção do ciclo cardíaco.
Então vamos fazer uma rápida revisão. Vamos iniciar aqui as relações anatômicas do ventrículo para a gente poder entender o ciclo cardíaco. A gente tem aqui o ventrículo esquerdo com a válvula mitral aberta, portanto, nesse momento, o ventrículo esquerdo está no momento de diástole, porque ele está recebendo sangue na via de entrada, que é o átrio esquerdo. Após ele se encher, ele vai iniciar a sua sístole. E a sístole, o ventrículo esquerdo manda o sangue em direção à aorta através da válvula aórtica. Observe, durante a diástole, a válvula mitral está aberta e a válvula aórtica está fechada, porque o sangue vem do átrio para o ventrículo. No momento de sístole, vai ocorrer o inverso. A válvula aórtica se abre, a mitral se fecha para o sangue ser ejetado para a aorta. Vamos observar isso agora no ciclo cardíaco. As duas principais situações é sístole e diástole. Temos as nossas divisões da sístole e da diástole. Quais são? Veja bem, após o ventrículo se encher de sangue, ele tem o volume máximo. A válvula mitral fecha. Quando a válvula mitral fecha, eu já vou auscultar o primeiro som na ausculta, que é o fechamento da válvula atrioventricular. No nosso caso aqui, a válvula mitral. A válvula mitral fechou. Durante a diástole, a válvula aórtica estava fechada, então o coração está todo fechado. Por isso que nesse momento ele começa a se contrair, porque o estímulo desceu do nosso sino atrial e vai estimular as fibras cardíacas. Elas começam a se contrair sem mudar de volume. Por isso que o volume não muda durante a fase de contração isovolumétrica. Mas observe essa curva azul. Essa curva azul se refere ao aumento de pressão dentro do ventrículo esquerdo. E o ciclo cardíaco ele é basicamente um jogo de pressões. Uma hora o ventrículo tem uma pressão maior do que a aorta, então ele ejeta o sangue para a aorta. Outra hora, a pressão na aorta está maior do que a pressão no ventrículo. Então o ventrículo se enche porque a pressão do átrio está mandando sangue para ele e a aorta está fechada. Então é um jogo de pressões. Vamos ver como é que se comporta. A linha azul é a pressão ventricular e essa linha cinza mais aqui em cima é a pressão aórtica. Então, na contração isovolumétrica, a pressão dentro do ventrículo aumenta até que ele consegue passar a pressão da aorta. Nesse momento que o ventrículo esquerdo supera a pressão da aorta, ele começa a ejetar o sangue. Então, começa o período de ejeção. Ele começa a diminuir, preste atenção aqui, ele começa a diminuir o seu volume ventricular até o momento em que ocorre a troca de pressão. A pressão da aorta supera a pressão ventricular. Se a pressão da aorta supera a pressão ventricular, quem é que vai se fechar? É a válvula aórtica. E qual é o som oriundo do fechamento da válvula aórtica? É a segunda bulha, é a B2. Então observe, quem é que marca o início do período sistólico? É o fechamento da válvula mitral, é B1, a primeira bulha cardíaca. Quem é que marca o término do período sistólico e o início do período diastólico? É o fechamento da válvula aórtica. Então, observe a importância disso. Temos o período de ejeção, o período de sístole, que começa com a válvula mitral fechada e a abertura da válvula aórtica. Ocorre a ejeção, onde o sangue é ejetado para a aorta até que o ventrículo perde força. A válvula aórtica se fecha e ocasiona B2. Então aqui já temos o primeiro ponto importantíssimo da ausculta. O fechamento da válvula atrioventricular corresponde a B1. O fechamento da válvula aórtica corresponde a B2. Eu já sei o que é o intervalo sistólico só observando o ciclo cardíaco. Escutei B2. B2, a aorta se fechou. Quando a aorta se fecha, imediatamente depois ocorre a abertura da válvula mitral. Se a válvula mitral se abre, o sangue está passando do átrio esquerdo para o ventrículo esquerdo. Está começando a diástole. Então, eu que estou auscultando o meu paciente, eu escutei B1, começou a sístole. Eu escutei B2, começou a diástole. E assim eu vou me orientar no ciclo cardíaco durante a ausculta. Existe a fase de enchimento rápido, onde a pressão, observe aqui, onde o volume ventricular ele se enche de forma muito rápida. Então, quando a válvula mitral se abre,
uma grande quantidade de sangue passa do átrio esquerdo para o ventrículo esquerdo. Veja a importância disso. Iniciou a diástole, teve a fase de relaxamento isovolumétrico, a válvula mitral se abriu e a diferença de pressão jogou muito sangue do átrio esquerdo para o ventrículo esquerdo. Ele se encheu de forma rápida. Depois disso, ele se enche de forma lenta, onde alguns autores chamam a fase de diástase. E por último, para ejetar aquele final de sangue do átrio esquerdo, existe a contração atrial. Então perceba que aqui existe mais uma ruma de sangue que vai do átrio esquerdo para o ventrículo esquerdo. Essa fase também é uma fase importantíssima para a gente identificar os sons oriundos no final da diástole. Porque se eu estou fazendo a ausculta do paciente, eu sei o que é B1, sei o que é B2, sei o que é sístole, sei o que é diástole. Se eu encontrar um som produzido no final da diástole, eu faço uma relação com a contração atrial. E a partir disso, eu já posso sugerir o que seja aquele som. Qual o processo, o mecanismo que provocou aquele som. E dessa forma, o ciclo cardíaco continua. Fecha a válvula mitral, acarreta B1. Vem a sístole. Termina a sístole, fecha a válvula aórtica. Começa a diástole, B2. Entre B1 e B2, eu tenho sístole. Entre B2 e entre B1, eu tenho diástole. E é isso que ocorre e é isso que a gente vai pesquisar na ausculta cardíaca. A gente vai identificar as bolhas cardíacas para depois identificar se o ritmo é regular ou irregular. Depois a gente vai avaliar se existem sopros, cliques ou estalidos. E assim a gente monta o raciocínio para a ausculta cardíaca. Então vamos lá. Existem bolhas normais e bolhas acessórias. Eu já apresentei para vocês as bolhas normais. Se a gente tomar como base o ventrículo esquerdo, na hora que está ocorrendo a diástole, a válvula mitral está aberta. O sangue passa do átrio esquerdo para o ventrículo esquerdo. Quando aquele ventrículo se enche, a pressão do ventrículo é maior do que o átrio. A válvula mitral, B1. Quando ocorre B1, é porque o ventrículo vai começar a se contrair para ejetar o sangue para a aorta. Então eu estou no período sistólico. O ventrículo se espreme todinho até que ele vence a pressão da aorta. Quando ele vence a pressão da aorta, a válvula aórtica se abre, ocorre toda a sístole. Quando a pressão da aorta vence a do ventrículo, que já ejetou todo o sangue, por isso a pressão caiu, ocorre B2. Ocorre o fechamento da válvula aórtica, ocorre o final da sístole e já dá início à diástole, ao próximo enchimento ventricular, e assim sucessivamente. Então, os sons normais na ausculta cardíaca, temos os nossos queridos B1 e B2. Existem as bolhas acessórias, que chamamos também dos seus irmãos parentes longes, B3 e B4, que a gente vai ver um pouco mais adiante. Importante, dei essa dica no início da aula. B3 e B4 são sons melhor audíveis com a campânula do estetoscópio. Então a gente tem aqui a região do diafragma, essa região maior que tem a membrana, que é o diafragma adulto. Isso aqui é o diafragma pediátrico. E quando essa região do estetoscópio está sem o diafragma, ela é a campânula. Ela é a parte do o receptor que pode auscultar melhor os sons de baixa frequência. Quais são? O flamitral, o flatricúspide, B3 e B4. Beleza, o que a gente precisa saber mais um pouco de B1? B1 é o fechamento da válvula atrioventricular, tanto a mitral quanto a tricúspide. A gente estudou até agora mais o ventrículo esquerdo, mas isso equivale para as câmaras cardíacas. B2 é o fechamento das válvulas semilunares, aórtica e pulmonar. Deu B1, iniciou a sístole. Deu B2, iniciou a diástole. E cada válvula e cada som desse, ele é composto por duas válvulas. Tem a mitral e a tricúspide, que fazem a B1, tem a aórtica e a pulmonar, que fazem a B2. Normalmente, o que é que ocorre? O ventrículo esquerdo sempre trabalha com maior pressão. Então, ele se abre e se fecha, ele se contrai e ele se relaxa de forma mais rápida, porque as diferenças de pressão são muito grandes. Então, geralmente,
A primeira bulha é composta pelo fechamento da mitral e pelo fechamento da válvula tricúspide, mas o componente mitral ele é um pouco mais antecipado do que o tricúspide, ele vem um pouquinho antes, apesar disso não ser perceptível na ausculta, mas saiba disso, o componente mitral, que é o fechamento da válvula mitral, a gente chama de M1, e o fechamento da válvula do coração direito, que é a tricúspide, a gente chama de T1. Estou auscultando B1, eu só vou auscultar um som, mas eu sei que ali é o fechamento de duas válvulas. Da mesma forma, B2. B2 é o fechamento da aórtica e da pulmonar, coração esquerdo e coração direito. Pelo fato do coração esquerdo trabalhar com diferenças muito grandes de pressão, eu vou ter o componente aórtico, que é do coração esquerdo, um pouco antes do pulmonar. Mas isso, normalmente, eu vou escutar um único som. Eu vou escutar um único som. Mas eu tenho que ter noção que ali está ocorrendo simultaneamente o fechamento da aórtica e o fechamento da pulmonar. Por quê? Qual a importância disso? Existem situações em que a B2 está desdobrada. O que é isso? Ora, por algum motivo, o componente aórtico se separou da pulmonar. Então, não vou só escutar um único som que representa B2. Eu vou escutar dois sons que os dois representam B2. Então, aí eu já posso pensar em algumas hipóteses diagnósticas. Dando continuidade, B1, portanto, é o fechamento das átrios ventriculares, direita e esquerda, mitral e tricúspide, e B2, o fechamento da válvula semilunares, aórtica e pulmonar. Lembra lá de como é a projeção sonora e do fluxo sanguíneo dessas válvulas? Observem de novo aqui, porque a gente tem que repetir para poder aprender. Ventrículo esquerdo, eu tenho a válvula mitral e ela vai se direcionar para o foco mitral. Da mesma forma, eu tenho a válvula tricúspide, ela se direciona para o foco tricúspide. Quem são os focos mitrais e tricúspide? A gente chama de focos do ápice. Então, o som que é melhor audível em foco do ápice é porque eu auscultei ele melhor no foco tricúspide e no foco mitral. O mesmo raciocínio vale para a válvula aórtica e pulmonar. A válvula aórtica é melhor audível no foco aórtico, a válvula pulmonar pela projeção no foco pulmonar. Então, quem são os focos da base? São o foco aórtico e o foco pulmonar. Um som que é melhor audível nos focos da base é porque eu tenho ele com maior intensidade em foco aórtico ou em foco pulmonar. Como eu falei, toda bulha é composta por dois sons, que a gente normalmente só escuta um porque eles ocorrem simultaneamente. Mas o que é que a gente tem que ter noção? O ventrículo esquerdo ele trabalha com diferenças de pressões muito grandes. Estou repetindo isso. Então, o componente aórtico da segunda bulha ele é muito intenso quando eu comparo com o componente pulmonar, porque o ventrículo direito é um ventrículo que trabalha com poucas pressões. A diferença de pressão neles são muito pouca. Então, você veja bem, é como se fosse uma porta. A gente tem o ventrículo esquerdo que trabalha com porta muito aberta, então quando a gente fecha, ela ocorre uma pancada muito grande, digamos assim, e o ventrículo direito é aquela porta está fechadinha que o vento passa, só faz um pouco barulho. Da mesma forma, por isso que em B2, o componente aórtico, que a gente chama de A2, A porque é aórtica, e o 2 da segunda bulha, ele é audível em todo o precórdio, porque o coração direito trabalha com grandes pressões, se a porta fechar, ela ocasiona um som muito alto. Então, em qualquer lugar, eu escuto B2, e quando não é no foco pulmonar, eu sei que ali é basicamente o componente aórtico, porque o componente pulmonar, que é coração direito, da segunda bulha, ele é mais audível somente no foco pulmonar. Então, naquela região, se eu estou escutando foco pulmonar, eu estou escutando B1 e B2, eu sei que ali o B2 tem o componente aórtico e o componente pulmonar. Mas as outras regiões do precórdio, do tórax, eu vou auscultar predominantemente B2 pelo seu componente aórtico. Portanto, B1, que é o início da sístole, então ela coincide com o ictus codes, que é o momento da contração cardíaca, o batimento do ápice do coração, e com a pulsação arterial carotídea, ou com qualquer outro pulso arterial. Por quê? Se eu fizer a palpação do pulso radial e auscultar o coração, na hora que eu sinto o pulso, é na hora da sístole. E o que é que marca o início da sístole? O fechamento da mitral, o fechamento da tricúspide, o fechamento das válvulas
atrioventriculares, que ocasionam o ruído B1. Ela tem um timbre mais grave, por isso que a gente representa a onomatopeia que representa B1 é o tum, enquanto que o tá é o que representa a segunda bulha. Segunda bulha que a gente, auscultada depois do pequeno silêncio, porque se a gente for naquele gráfico do ciclo cardíaco, a gente vê que a sístole tem uma menor duração em relação à diástole. Por isso que a gente escuta assim, tum, tá, tum, tá, tum, tá. Entre o tum e o tá, que é a sístole, é um período de curta duração. Entre B2 e a próxima B1, que é a diástole, é um período de mais longa duração. Tem um timbre mais agudo e é representado na onomatopeia tá. Agora põe aí o seu fone, aumente o volume e vamos observar o que é B1, o que é B2, o que é o intervalo sistólico e o que é o intervalo diastólico. Portanto, perceba, existe o tum, a primeira bulha, inicia o intervalo sistólico, e existe o tá, que fecha o intervalo sistólico e inicia o intervalo diastólico. O pequeno silêncio, intervalo sistólico, o silêncio maior, intervalo diastólico. Vejamos de novo. Beleza. Então a gente tem aqui aquela representação fazendo uma correlação aqui com o eletrocardiograma, onde o complexo QRS é o complexo de despolarização ventricular, é o que marca a sístole. E o que é que marca a sístole na ausculta? O início da B1. Então veja bem como tem uma correlação aqui entre o eletrocardiograma e a nossa ausculta. Observe a diferença do intervalo sistólico, que é entre B1 e B2, e a diferença da duração do intervalo diastólico, que é entre B2 e a próxima B1. A representação de B1 é o tum, a representação de B2 é o tá. E dessa forma a gente observa tum tá, tum tá, tum tá. Lembrando sempre que as bulhas são representadas por dois componentes, apesar pela sua simultaneidade a gente ausculta somente um. Mas lembre que a B1 ela é composta pelo componente mitral, que é coração esquerdo, então vem imediatamente antes, e o componente tricúspide vem um pouquinho depois, mas só percebemos um som. E o componente B2 é o componente relacionado às válvulas semilunares, de forma que a válvula do coração esquerdo, pela diferença de pressão muito grande, ela se fecha um pouco mais rápido. Então ela vem imediatamente antes do componente pulmonar, que é coração direito. Então, observe essa relação entre os componentes, entre os intervalos sistólicos e diastólicos e a onomatopeia que representa, o timbre que representa a primeira e a segunda bulha. E existe ainda a intensidade das bulhas, a fonese, que a gente denomina como fonese das bulhas. Pode ocorrer as bulhas normofonéticas, onde tem uma intensidade que a gente considera como normal. Existem situações que causam um aumento da intensidade, a gente chama de bulha hiperfonética, e existem situações em que ocorre diminuição da intensidade da bulha, chamamos de bulhas hipofonéticas. O que é que pode alterar a intensidade da primeira bulha? Aquela bulha relacionada à válvula mitral e à válvula tricúspide. Veja bem, um paciente que tem aquele tórax efizematoso, paciente tabagista, paciente idoso, tem um aumento do diâmetro antero-posterior do tórax. Consequentemente, ele distanciou a parede do tórax do coração. Então, eu vou perceber aquela ausculta comparado a todas as outras que eu auscultei com intensidade menor. Então, eu vou chamar de uma alteração hipofonética, aquelas doenças causadas pelo enfisema pulmonar, que é o DPOC. O contrário, o paciente tem aquele tórax achatado, aquele tórax com o diâmetro antero-posterior reduzido. Então a parede torácica está muito perto do coração. Então eu vou ter situações de bulha hiperfonética, como o tórax fino. E existem as situações patológicas, como o pneumotórax, como as taquiarritmias,
O hipertireoidismo, que o coração, o metabolismo está muito rápido, então as válvulas se fecham com muita intensidade, ocasiona hiperfonese das bulhas e várias outras condições que acarretam a alteração da intensidade das bulhas. Da mesma forma, a segunda bulha pode ser também alterada a sua intensidade. Por exemplo, aquele paciente que tem hipertensão arterial há muito tempo, uma pressão alta, o ventrículo esquerdo ele tem que trabalhar de forma muito intensa para jogar o sangue contra uma periferia que está hipertensa. Veja, o problema da hipertensão arterial sistêmica não é no coração, é nos vasos da periferia, porque eles estão fechados, aumentando a pressão. O coração vai ter que fazer muita força para jogar aquele sangue contra aquela periferia que está fechada. Portanto, o que é que vai acontecer com aquela válvula que está no meio entre o ventrículo esquerdo e entre os vasos periféricos, que é a válvula aórtica, que representa B2? Ora, na hipertensão arterial sistêmica, ela vai estar com intensidade aumentada, ela vai estar hiperfonética. Já naqueles pacientes que têm calcificação da válvula aórtica, que por uma febre reumática ou pelo envelhecimento, aquela válvula ficou calcificada, com a dificuldade para abrir e fechar, ela vai ter uma intensidade diminuída. Ela vai ter uma válvula, uma segunda bulha hipofonética, como no caso da estenose aórtica, aquela válvula calcificada. Ok, então vimos até agora, conseguimos encontrar o intervalo sistólico e diastólico, saber quem é a primeira e a segunda bulha. Vimos que existem 2 componentes para cada bulha e vimos a sua intensidade e sua relação com algumas condições. Existem condições que podem separar aqueles componentes. A gente chama essa separação de desdobramento. O desdobramento de B1 ele não tem um significado tão importante, tanto na teoria quanto na prática clínica. Mas o desdobramento de B2 é algo que visto de forma fisiológica, portanto de forma normal, em eu, em você, pode ser vista, e existem desdobramentos que são caracterizados como patológicos, que podem sugerir inclusive alguma patologia. Vamos ver um pouco deles. Temos o desdobramento fisiológico. Observe esse gráfico. Temos o TUM, o intervalo sistólico, temos um TA, diastólico. TUM, intervalo sistólico, o TA. Olha a diferença de duração para os intervalos e veja aqui que entre o intervalo sistólico, a segunda bulha, a bulha que tem o componente aórtico e o pulmonar, ele aqui foi representado como TLA. Parece que houve um desdobramento da segunda bulha, porque eu não estou escutando TUM-TA, eu estou escutando o componente um pouquinho mais separado. Veja bem como ele se separa nessa situação. E olha, ele se separa na inspiração. Como é que isso funciona? Veja bem, por isso a importância de você fazer a ausculta observando o tórax do paciente para notar como ocorre, como a inspiração e a expiração está modificando os sons. Durante a inspiração, eu faço uma expansão da caixa torácica para a pressão dentro da caixa torácica diminuir e o ar vá do meio de maior pressão para o meio de menor pressão. Mas da mesma forma, lembre que diferença de pressão acarreta movimento de fluidos. E o sangue também é um fluido. E ele vai também para as regiões de maior pressão e menor pressão. Se a caixa torácica reduziu a pressão, o sangue corre para dentro da caixa torácica. Corre logo para onde? Para o coração direito. E o que é que ocorre? O coração direito ele vai se encher e ele vai ejetar o sangue com uma maior lentidão, porque veio muito sangue da periferia. Veio um retorno venoso aumentado. Então a inspiração ela é um movimento respiratório que aumenta o retorno venoso, principalmente quando é aquela inspiração profunda. Se aumenta o retorno venoso, o coração direito leva mais tempo para se contrair e para se relaxar. Portanto, o componente pulmonar, que o coração direito ele já é um pouco atrasado, ele já vem normalmente depois da aórtica, ele se afasta, ele se atrasa muito em relação à aórtica. E a partir disso, eu ausculto o TUM-TLA, um desdobramento da segunda bulha. Preste atenção, aumente o volume do seu fone de ouvido. Observe que existem variações. Escuto o TUM-TA
Se eu estivesse olhando para o paciente com isso aqui, quando ele puxasse o ar, eu ia escutar o tum-trá, tum-trá ou tum-tá, tum-tlá, depende muito da literatura, mas que não é o tá convencional. E no momento que ele inspirasse, eu escuto tum-tlá, no momento da expiração, volta a ser tum-tá. É isso que você está vendo aqui, ó. Na expiração, tum-tá, na inspiração, tum-tlá. E isso que marca o desdobramento fisiológico. Se for encontrado em mim, se for encontrado em você, não quer dizer nada. Só quer dizer que naquele momento eu fiz uma inspiração forçada, eu fiz uma inspiração profunda, o aumento do retorno venoso atrasou o meu VD, que ele já é sempre um pouco atrasado, mas atrasou demais. Já as condições patológicas de desdobramento. Existem situações em que ocorre um amplo desdobramento de B2. Veja bem, ocorre um atraso do componente pulmonar na expiração e na inspiração. Olha, o desdobramento fisiológico só é para ocorrer na inspiração pelo aumento do retorno venoso. O que é que ocorre o que é que significa que o desdobramento está na expiração e na inspiração? Que existe um aumento de fluxo sanguíneo no coração independente do retorno venoso. O que é que pode caracterizar? Sobrecarga de ventrículo direito. O coração direito ele está sempre atrasado, tanto na expiração quanto na inspiração, de forma que está mais acentuado com o aumento do retorno venoso. É isso que a gente vê aqui. Então, nesse caso, o tum-tlá ele fica na expiração e na inspiração, sendo mais intenso na inspiração. A outra forma de desdobramento é o desdobramento fixo. Da mesma forma como o amplo, a diferença aqui é que não ocorre uma variação na intensidade do desdobramento. A gente vai sempre escutar o tum-trá ou tum-tlá. Observe, aumente o volume do seu fone de ouvido. Então, nessa situação, independente da inspiração ou da expiração, a B2 está sempre desdobrada. O componente pulmonar está sempre atrasado em relação ao aórtico. Isso não ocorre no desdobramento fisiológico, indica uma patologia. E a patologia mais relacionada ao desdobramento fixo de B2 é a comunicação interatrial. Lembra, durante a inspiração, o VD recebe mais sangue pelo retorno venoso aumentado. Se o ventrículo direito está recebendo sangue aqui, tanto pelo retorno venoso quanto pelo átrio, ele vai ficar desdobramento fixo de B2. O desdobramento paradoxal é algo que não deveria ocorrer e está ocorrendo. Lembra, o componente aórtico vem antes do pulmonar numa situação normal. Observe que aqui o componente aórtico está vindo depois do pulmonar, tanto na expiração quanto na inspiração. Então isso é o que caracteriza o desdobramento paradoxal de B2. Isso é visto muito nos atrasos de condução, nos atrasos de enchimento e de sístole do ventrículo esquerdo. Então veja, desdobramento fisiológico é aquela situação em que o aumento do retorno venoso atrasa o movimento do ventrículo direito, a válvula aórtica se fecha antes da pulmonar e a pulmonar está muito atrasada, eu escuto tum-trá. O desdobramento amplo é aquele em que o ventrículo direito está sobrecarregado e quando ele está na expiração é desdobrado e na inspiração também é desdobrado de forma mais acentuada. O desdobramento fixo é aquele que tanto na ins quanto na expiração está desdobrado de mesma intensidade e o desdobramento paradoxal de B2 ocorre uma situação de troca, um relacionado a ventrículo esquerdo sobrecarregado, desdobramento paradoxal, enquanto que o desdobramento fixo é a comunicação interatrial e o desdobramento amplo, uma sobrecarga de VD. São situações em que a gente consegue encontrar um achado na ausculta cardíaca e consegue direcionar para suas causas. Identificamos o que é B1, o que é B2, o que é sístole, o que é diástole, percebemos se aquelas bolhas estão desdobradas ou não. Após isso, a gente pode definir o ritmo. Aquelas bolhas estão ocorrendo de forma regular ou irregular, e a gente define o ritmo. Ritmo regular ou um ritmo irregular. O ritmo irregular ele já antecipa a presença de uma arritmia no eletrocardiograma. Também existe a definição dos ritmos binários e o ritmo tríplice. Ritmo binário é quando temos a presença de B1 e B2 exclusivamente,
E quando ocorremos a presença de uma bulha acessória, a gente chama de ritmo tríplice. Pode ser B3 ou pode ser B4. E quem são essas bulhas? E aonde é que essas bulhas podem cair? Para isso a gente vai ver os momentos da sístole e da diástole. Então a gente tem entre B1 e entre B2 um intervalo sistólico e entre B2 e entre a próxima B1 um intervalo diastólico. Esses intervalos eles têm divisões para facilitar a identificação dos sons. Como é que a gente faz essa divisão? Então temos a sístole e a diástole. A sístole e a diástole são divididas em três regiões, em três porções, em três durações. São em três partes. Pode ser proto, meso ou tele. Proto sistólico ou protodiastólico se refere ao início da sístole e da diástole. Meso pode ser mesosistólico na metade da sístole ou mesodiastólico na metade da diástole. Tele pode ser telesistólico ou telediastólico se referindo a um som, a um achado encontrado no final da sístole e não na final da diástole. Então, eu estou com o estetoscópio escutando o meu paciente e eu encontrei aquele som relacionado ao final da diástole. Ele é um som telediastólico. Lembra lá do ciclo cardíaco? Eu posso relacionar aqui a contração atrial. No momento em que o ato se contrai, ejeta o sangue para o ventrículo esquerdo, ele está gerando algum som. E aquele som ele é telediastólico. Eu faço algumas correlações, dei algum diagnóstico. E quem são essas bulhas acessórias? Temos B3. B3 ele é um som protodiastólico de baixa frequência. Por que protodiastólico? Porque ele está no início do período diastólico. Ele está ali pertinho da B2. E como é que ocorre? Lembra, na diástole o ventrículo esquerdo recebe o sangue do átrio esquerdo. Mas inicialmente, no início da diástole, o sangue vem com muita velocidade, porque o ventrículo esquerdo está vazio, então o sangue vem com muita diferença de pressão. Se ocorrer alguma disfunção do ventrículo, em que ele não consegue jogar o sangue para a aorta, vai restar sangue no ventrículo esquerdo, correto? E no momento da diástole, o sangue que vai vir do átrio esquerdo, ele vai se jogar com o sangue que restou na sístole. Então tem um choque de sangue contra sangue, tem uma sobrecarga de volume. E esse choque do sangue contra o sangue vai gerar um ruído que a gente chama de uma bulha acessória, um ruído protodiastólico B3. Pode ser fisiológico em jovens, mas ele tem uma relação muito grande com patologias. E como é que é a onomatopeia dele? É um som na diástole, então ele vem depois do tá, e ele vem um pouco separado da segunda bulha. Então a gente tem a opção, então a gente tem a sensação de escutar tum, tatum, tum, tatum, tum, tatum, tum, tatum. Já B4. B4 é aquele som telediastólico ou pré-sistólico, porque ele está no final da diástole, ele já está perto da próxima B1. Veja bem, o coração, em certas patologias, como na hipertensão arterial sistêmica, ele vai ter que vencer uma pressão muito grande na aorta. Quando ele corre isso, ele se hipertrofia. A parede do ventrículo fica espessa, ele fica grande, fica hipertrofiado, assim como você faz a hipertrofia na academia. É tudo músculo. Nessas situações, quando durante a diástole, quando o átrio esquerdo ele vai jogar aquele resto de sangue, esse resto de sangue adicional na contração atrial, ele vai se chocar contra uma parede do coração hipertrofiada. Então, da mesma forma que na B3 é o som oriundo do choque de sangue com sangue, aqui vai ser o choque oriundo do sangue contra uma parede hipertrofiada que vai gerar a quarta bulha. Então, é relacionada, portanto, à contração atrial e está associada a uma sobrecarga de pressão. O ventrículo esquerdo hipertrofiado, ele tem uma diminuição da complacência. Então, é um ruído patológico que ocorre nessas situações. E é representado pelo trum-tá. Por quê? Porque ele é um ruído que aparece no final da diástole, já perto de B1. Então, ele se confunde com a B1. Ele parece um desdobramento da primeira bulha. Presta atenção. Aumente o volume do seu fone de ouvido. Vamos escutar B3, um ruído que aparece imediatamente depois da B2. Por isso, caracterizamos como tum-tatu.
Agora vamos auscultar o ruído protodiastólico, que aparece no final da diástole, muito perto da próxima B1, então parece um desdobramento da primeira bulha. De novo, terceira bulha. Quarta bulha. Beleza, com isso a gente viu as bulhas cardíacas, o que é B1, o que é B2, identificou o intervalo sistólico e o intervalo diastólico, viu se a segunda bulha está ou não desdobrada na situação fisiológica ou nas situações patológicas, viu também se ocorre a presença de terceira ou de quarta bulhas. A partir do ritmo da bulha, a gente define o ritmo e, portanto, a gente vai identificar agora se tem sopros, cliques ou estalidos. Pela extensão da aula, sopros fica para uma aula posterior e aqui a gente vai ver cliques e estalidos rapidamente. Aqui eu tenho uma imagem de ultrassonografia do coração, só para exemplificar. Então, por meio das ondas sonoras, eu consigo identificar as estruturas cardíacas, as câmaras cardíacas. Então, observe esse corte aqui, só para eu identificar para você. Aqui é o átrio esquerdo, joga o sangue para o ventrículo esquerdo por meio da válvula mitral. Eu só quero essa informação para você visualizar a seguinte situação. Observe esse primeiro vídeo. Aqui a gente tem o átrio esquerdo, que ele ejeta o sangue por meio da válvula mitral para o ventrículo esquerdo. Então, observe como se dá essa válvula mitral em câmera lenta e na situação normal. Observe o movimento dela, observe que parece um movimento bem flexível. Agora veja esse outro ecocardiograma e observe também a válvula mitral. Veja que ela está espessada, ela está aumentada de diâmetro, ela está mais branquinha, está calcificada. Tem um problema valvar, ela está dura para se abrir. Ela não está muito flexível. E o que é que isso ocorre? O que é que isso no exame físico pode acarretar? Veja bem uma comparação das duas válvulas. E o que é que isso pode acarretar? Estalido, um som que ocorre devido à fusão das válvulas da válvula mitral. Então, a mitral é composta por duas cúspides. Por alguns motivos de calcificação, de envelhecimento, de febre reumática, por calcificação dessas válvulas, elas podem se juntar e ficar estenosadas, dificultando a abertura. É o que ocorre naquele ecocardiograma que eu acabei de mostrar. E isso vai acarretar um som. É o estalido de abertura da válvula mitral, um ruído que ocorre no início da diástole, portanto é protodiastólico, tem um caráter agudo, seco, metálico. E é melhor audível no foco mitral porque ocorre na válvula mitral. E qual é a característica dele na ausculta? A gente vai escutar o tuntra, porque ele parece com desdobramento de B2, visto que é um som que ocorre no início da diástole, é protodiastólico, mas a gente vai auscultar também o sopro da estenose mitral, que a gente vai ver na próxima aula. E existem os cliques, que são os ruídos sistólicos, que indicam uma súbita ejeção de sangue naqueles vasos da base, aorta e pulmonar. São mais audíveis, então, no foco aórtico e no foco pulmonar. Aqui tem uma representação B1, B2, intervalo sistólico, intervalo diastólico, e aqui eu tenho o estalido de abertura da válvula mitral, um som que ocorre no início da diástole e que é acompanhado de um sopro que a gente vai ver nas próximas aulas, que é o único conteúdo que falta para a gente fechar a ausculta cardíaca. É isso, pessoal. Uma aula bastante extensa, mas a aula que tem mais importância no contexto do exame físico cardiovascular, pronto-socorro, ambulatório, emergência, sempre você vai ter que fazer uma ausculta muito bem feita, vai ter que examinar o paciente de forma muito delicada para poder você juntar os sinais e os sintomas e direcionar para as principais síndromes. Fico à disposição total para tirar dúvidas, para resolver questões
Estou aqui disponível para que vocês compreendam esse assunto de uma forma adequada e possam se sair muito melhor nos aproveitamentos das nossas práticas. Até mais, até a próxima. Obrigado.